Oi, pessoal. Agora eu estou no fundo da natureza. Aqui tem as mudinhas de flores vermelhas. Deixa eu filmar aqui pra vocês. Viu? Ó, tô ouvindo um barulho de ronco. É os porcos, sabia? Que tá dando ronco. Escutou? Aqui tem um gato. Ó, tá ouvindo os roncos? Vem daquela casa ali. É do porco. Lá no fundo, ali tem os boi. Viu? Os boi. Aqui, ó. Que bonito. Lá tem um açude. Viu? Que legal.